Então, bem-vindos a mais um vídeo no canal e hoje temos aqui o meu amigo Filipe. Aqui é o Filipe, está tudo bem? Está tudo. Que veio da Suíça e trouxe-me aqui um carro, como vocês podem ver. Ora bem, tem ali uma Cupra R, tem aqui este Golf 6R, já está mexido, não mintas, já está mexido. E este carro é muito especial, porquê? Porque eu quando estava à procura destes, andei à procura de um destes. Filipe, vamos dar uma volta e vamos explicar aqui ao pessoal o porquê de eu andar à procura deste carro. Porque este carro, olhando para este carro e para aquele, é quase idêntico, só que este puxa as quatro. Vamos entrar dentro deste carro, vamos explicar aqui ao pessoal o porquê deste carro ser especial e vamos chegar à conclusão se eu devia ter comprado um ou não. Por isso, vamos lá, pessoal, porque isto anda, atenção, isto não brinca, isto anda, até já. Ora bem, cá estamos nós dentro deste bichinho, aqui com o amigo Filipe, que veio da Suíça, não é? Neste Golf 6R. É 6R que se diz, ou R20? Há muita gente que chama 6R. R20, não é? 6R. Muita gente chama R20 também. Já ouvi dizer também. Já ouvi. Este carro, base este carro, vamos começar logo por aí. Temos um 2000 TFSI, que é exatamente igual ao Cupra R, exatamente. 2000 TFSI, 265 cavalos. Ou lá na Suíça, se vocês têm o 275 ou 270, pronto. Mas é PS, é diferente. Que é a maneira alemã de dizer os cavalos do carro. Eles têm umas maneiras diferentes, mas também não sou eu que vou explicar agora, que eu não sou muito técnico nisto, não te interessa. Temos aqui um 6R, aqui do amigo Filipe. Carro especial, porque tem uma motor Cupra R, ou seja, acaba por ser especial por aí. Tu gostas deste carro, mas também tens outro bichinho, assim, que é... Outro Cupra R. Um Cupra R também. Também é preto, tem jantes pretas. É tudo igual. Há jantes douradas. Tens jantes douradas? Na altura eu lembro-me dizias que ias pôr as jantes douradas, não sei se chegaste a pôr ou não, pois também tiveste um azar com o carro, não é? Daí o carro não estar em Portugal. É. Se ele tivesse bom, tinhas vindo no Cupra R Portugal e não no Golf R. Este Golf R é fixe porque base do carro, 2000 TFSI, como já disse, temos uma diferença de Cupra R, que é caixa automática 4x4. E 4x4. 4x4 é fixe para vocês lá na Suíça, não é? No é para no inverno. Ora bem, tu moras na montanha, perto das montanhas? Moro na montanha. É, moras mesmo na montanha? Ora bem, casa de férias, para não quiser lá a Suíça. Chego então! Não, o meu primo também para cá também está lá, ele também mora perto, pertinho mesmo nas montanhas e lá neva para caraco. Opa, eu já tive uma experiência com o outro Cupra R, que se eu não tivesse suspensão em ar, eu tinha-me lixado bem, o meu carro começou a deslizar, a minha mãe foi dizer, a última coisa foi pôr a suspensão para baixo, o carro assentou ali. Curou logo. E foi logo, não vale a pena, olha, ficou ali estampado, nunca mais saiu de lá. Ora bem, vamos falar aqui mais técnico do carro. O carro não está de origem, ouve-se bem, não é? Ouve-se bem. O que é que tem isto em termos de escape? Tenho o downpipe. Sem catalisador, certo? Só seja dedicado. Sem catalisador. E tenho o final Ramos. Final Ramos, altamente. As ponteiras ali são mesmo bonitas, digo já, foi a primeira vez que eu estou a ver estas ponteiras neste carro. Filtro de ar. Filtro de ar é admissão direta CTS. CTS, exatamente. Também já tiraste, ali a cena do óleo, aquilo que faz a recirculação do óleo, que é pelo PCB, não é? PCB, da Ford. Dambal. Exatamente, da Dambal também. E os bobinos R8. E as belas. E as belas frias, para dar aquela potência do aço. Aço com 2S1, atenção pessoal, não se esqueçam. Potência diz, mais ou menos... 330, 340, que é um 6.2 à maneira. Quem é que fez a reprodução? Foi lá na Suíça? Pontarlier Motorsport, lá na Suíça. Lá na França. É na França? É lá. Ok, altamente. Foi feito tanto a reprodução do carro como da caixa, certo? Como da caixa, as duas. Isto vou explicar aqui ao pessoal, porque quem não sabe, não é? Muita gente não pode estar a par da situação. Quando faz a reprodução, se for só um stage 1, o carro aguenta e a caixa, conforme tu vais mudarmos a mudança, e ele também assume. Agora, quando é mais de stage 1, convém fazer, porque a caixa em si tem uma centralina diferente do carro, ou seja, convém fazer também a reformação à centralina da caixa, que é quase o mesmo preço fazer ao carro, a bem dizer, e assim, o carro quando muda a mudança não tens o delay da mudança. Este carro anda bem, tem de me surpreender é puxar aqui às 4. Ah, tem de ser, ora bem. Este carro tu curvas como queres. É. Tens aqui o modo conforto, modo suporte, põe suporte, a suspensão abaixa, aliás, tu de conforto isto tens de ter a suspensão de origem, certo? É. É de origem? É de origem. Falta aqui umas molasitas, olha como está repelos, umas molas HR, e olha que não estão a pagar para dizer isto, atenção. Molas HR 2.5, fica aqui uma maravilha. Vamos lá ver que isto anda tão surpreende. Vamos ver. Jesus, é sistema 4.
4x4, tu pá, está a fundo, volta, não há cá a pensar, ou será que vai para terminar em segunda ou para a terceira, não puxa esta rotação, não há cá a pensar, é pé fundo logo. Em modos normais, primeiro. Se a propósito, fogo. Pegaste gosto. Hã? Pegaste gosto. Gosto. Vais logo com o pré-air embora agora. Não te importavas, não te importavas. Mais outra. Ora bem. Vamos lá, sair aqui da rotunda. Segurança acima de tudo, olhar à nossa volta. Parece estou a dar uma aula de condução. A mim não. Vamos aqui. Ah, a ti não, de certeza. Vamos aqui em modo D, caixa automática, modo D, para conduzir primeiro e falar aqui mais acerca do carro em si. Uma coisa que eu queria perguntar, tens o Cupra R, dá para comparar com isto? O teu Cupra R também está mexido? Tem a pressão ABT e tem a linha de escape Biltec. Ou seja, tens quase a cabalagem que eu tenho no meu. É igualzinho. Porque eu também tenho o Reaper da ABT. É igualzinho. Agora estou a saber também. Que eu estava a dizer, temos consumos, não achas que este bebe mais que o Cupra? Bebe demais. Bebe, não bebe? Porquê? Não sei se já reparaste, estes carros, a rotação deles sobe sozinha, é óbvio, mas tu podes vir aqui em dia, tu não precisas acelerar, o carro vai sozinho. Lá está, só isto faz o carro beber muito mais do que quem diz. Agora, lá está, tu imagina, tu vais num carro manual, chegas às 2000 rotações e tal, mudas de mudança, se quiseres, ir numa na boa, é raro um dia, com certeza, não é? Mas, se quiseres, enquanto este vai, pum, 3000 e tal é que muda de mudança, só aí, mas num carro deste é para andar a, mas se isto tivesse os pop dumb bangs, moço, ia tão aqui, era, só mandava pipocas, já manda, aposto. Isto é uma coisa boa deste carro também, que eu notei, que é, para um carro automático e o escape que tens, não se ouve aquele eco dentro do carro, e isso é raro acontecer, atenção, agora vamos pôr aqui o modo Sport, do na baixa. Caraca, não vou muito bem, me interessa. Jesus. Lá está, uma pessoa também tem aqui as patilhas, mas ele muda a uma boa rotação, porque uma pessoa praticamente nem precisa usar as patilhas, pois não? Não é, pois não. Ficam bonitas aqui, que são bonitas, atenção, mas nem é preciso mudar. Vamos lá, sem tocar nas patilhas. Se quase 7 mil rotações, ele muda. Mais força, é raro, e tipo, é raro, tu consegues tipo, perder o controle deste carro. É muito raro conseguir a perdê-lo. E na neve é igual. Diz? Na neve é igual, é muito raro conseguir a tipo, perdê-lo. Tipo, é fácil controlar, exatamente. Enquanto um Cupra R, opa, já tens de ter mais kit de unhas, não é? E não é do eBay, para controlar, para saber se numa curva podes calcar a fundo, porque ele pode fugir de frente, não é? Opa, estou-me a ver, tu se calhar até podes confirmar, porque também tens um, é? Consegues ver. Na neve tem-se
meter as velocidades muito rápido. Para não começar a patinar, que ele patina muito. Exatamente. Vamos comentar aqui um pneus de inverno. Longe controla a subir. Pneus de verão ainda pior. Ora bem. Controle de tração desligado. Sport. E aposto que tu com isto tu diverses na neve a fazer. Nunca experimentaste? Ainda não. Ainda não tive a ocasião. Quando experimentaste. Também tens o carro há 3 meses. 3 meses. Não. Ainda tinha um bocado de neve. Ainda tinha um bocado de neve. Um bocado, mas ainda aproveitaste um bocado. Não, que chegue. Sim, mas quando levar assim há mais que neve lá na Suíça, pronto, se tu moras nas montanhas, sabes bem. Tenta ir para lá para um espaço que tenhas enorme e tenta, desliga tudo e faz aí mesmo a patrão, porque esquece, é das melhores coisas que este carro tem, é poderes fazer burnout e o caralho com um 4x4 na neve. Olha, grande carrinho tens aqui, uma pergunta que eu tenho aqui, será que eu devia ter comprado um? Epá, não... Fica com o pré-R. Com o pré-R, não é? Eu também acho que sim. Estamos aqui parados atrás com o prego, uma pessoa olha. Opa, e não é só, opa, adoro, tudo dentro deste carro, que também é muito parecido com o nosso, com o prego, não é? É fixe altamente e gosto, mas opa, falta aqui alguma coisa. Falta aqui alguma coisa. É andar. Eu acho que também é andar. O carro é bonito, opa, não desvalorizo um Golf R, atenção. Mas falta qualquer coisa. Eu acho que também é mais, ó... É mais agressivo. Com o prego. Mais um vídeo com este bicho aqui do amigo Filipe. Filipe, diz-me só, o que é que achas? Devia ter comprado um Golf R ou um Cooper R, foi melhor. Estás bem servido. Estou bem servido. Eu também acho que sim. Pessoal, quero ver nos comentários. Acham que eu devia ter comprado um Golf R? Digam-me aí nos comentários, honestamente, aqui em baixo. Porque, opa, eu, por muito que eu olho para este carro, de onde vocês estão a ver, é de onde eu estou a ver o carro. Vocês estão a ver a minha cara aqui, a minha facial expression, né? E, opa, eu não olho para aquilo e olho para este e eu... Quem preferes? Seat. All day, every day. Seat. Fico por aquilo e deixo este. Pessoal, aqui tem mais um vídeo. Deixem aí o vosso like, se faz favor. Deixem aí o vosso comentário, o que é que acharam aqui desta besta. Siga aqui o amigo Filipe no Instagram. Qual é o teu Instagram? Não sabes cor? Não. Sei lá, eu deixo na descrição, faz mal. Seguem-me a mim no Instagram, já sabem o que é que a casa gasta. Pôr like na página do Facebook e quero ver nos comentários se vocês querem um vídeo outra vez com este carro a fazer mais barulho. Porque o que tu queres fazer vai fazer o carro fazer muito mais barulho. Não é só mais barulho, vai fazer. Pessoal, tchau aí, até breve e fiquem por aí, porque os carros que vêm aqui, vocês não estão bem a ver, vêm aí muitos Seats, como já sabem, eu tenho muito tempo lá fora, eu tenho muitos conectos com o pessoal que está lá fora a trabalhar e venho neste momento cá a Portugal no verão, por isso vou filmar muitos carros que não são portugueses, por isso já sabem que vêm aí grandes máquinas. Pessoal, fiquem por aí e até ao próximo vídeo!